vendo, ó? Mas tem que passar todos mesmo. Todos. Oi, estamos aqui de novo para fazer mais uma arte referente à festa junina, ok? Olha só, eu peguei alguns papeizinhos marrons e eles têm mais ou menos 9 por 12, mais ou menos, tá bom? E aí o que eu fiz? Eu peguei e comecei a fazer rolinhos com eles, tá? Esse aqui ficou fininho, mas quanto mais grosso ele ficar, melhor. Eles vão ser a base de uma fogueira 3D. Olha só como é que eu fiz, ó. Eu peguei o papel e comecei a enrolar da pontinha pra dentro, tá? O ideal é que ele fique torto mesmo, ok? Quanto mais torto ele ficar, maior fica o meu graveto, tá bom? Eu vou pôr aqui um pinguinho de cola pra segurar. Não tem problema se ele ficar um pouco levantadinho aqui assim, ó, tá? Porque como é arte... O legal da arte é ela mostrar que é arte, né? A não ser que você queira fazer um belo de um acabamento, né? Mas não põe essa expectativa nas crianças não, tá bom? Deixa eles curtirem a arte. Só eu fico passando o dedo aqui, por quê? Porque aí a cola espalha e ajuda a grudar. Olha só, a gente tem aqui os gravetos, né? Eu fiz cada um de um tamanho de propósito mesmo, para ficar mais realista. O que eu vou fazer? Vou pôr um pinguinho de cola aqui, um pinguinho de cola aqui. Eu vou vir com um graveto e ó, vou encostar ele lá. Vou pegar o outro, vou encostar ele aqui. Viu que aqui eu não pus cola ainda, certo? Porque eu vou esperar ele secar lá, para depois eu apoiar e colar aqui, porque eu já sei a medida dele, tá joia? Depois eu peguei esse papel, é metade de um papel sulfite, ó, o tamanho dele, tá? Peguei cores de fogo e aí eu dividi ele em tirinhas de 1 centímetro, que a gente vai recortar todas elas agora. Olha aqui que legal, ó, cortei as tirinhas, tá bom? Não fiz questão de cortar na linha certinho, mas eles têm aproximadamente 1 centímetro. Agora o que a gente vai fazer, ó? Você pode pegar da mesma cor e colar assim, ó, um no outro, colando aqui assim, ó, um no outro, tá? E fazer uma tira compridona. Ou você pode misturar as cores, que também dá um efeito legal. Eu vou colar os meus aqui e já te mostro. Olha só como é que ficou. Colei 5 tirinhas de cada cor. Você pode fazer quantas tirinhas você quiser, tá bom? Quantas mais você fizer, melhora o efeito. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar uma tirinha e vou colocar aqui. Aí eu vou pegar uma tirinha de outra cor. Vou pôr um pinguinho de cola aqui no meio, bem pouquinho. Opa. E vou colar o meio de uma no meio da outra. Olha só, fiz um xizinho, né? Agora eu vou colocar outro pinguinho de cola aqui. E vou colar outra tirinha de outra cor. E vou intercalando isso. Presta atenção que o legal aqui, ó, é você ir intercalando as cores, mas dando o efeito de alternar as cores aqui no entorno, tá joia? Quanto mais você alterna, mais legal vai ficar o efeito depois. Ah, tem um efeito depois? Sim, tem um efeito depois, que é o efeito fogueira, tá bom? E aqui, ó, eu falei para ir colocando de pouquinho em pouquinho a cola, justamente porque ele vai ficando grosso. Então se você põe muita cola, demora para secar e aí o efeito não é legal, tá bom? É um pinguinho de nada que a gente vai pondo e intercalando.
Olha que legal, colei tudinho aqui, ó. Tá vendo? Intercalando tudo. Já consegue imaginar como é que vai ficar? Peguei a nossa fogueira, que eu já colei o lado de baixo aqui, deixei secar. E agora eu vou montar a nossa fogueira, ó. Vou colocar tudo aqui em cima. Tá vendo? E o que eu vou fazer? Eu vou puxar todos os lados para cima. Todas as fitinhas para cima. Tudinho, tudinho, tudinho. Que vai dar o efeito do fogo. Olha só, peguei aqui. Tô com a mão pegando fogo. Ai! Juntei tudo, né? Eu vou passar cola aqui. E que eu não vou soltar, que eu já prendi. Passar cola aqui, aqui, aqui e aqui. E segurando mais ou menos o meio, eu vou só apoiar minha fogueira aqui e dar uma apertadinha. Depois que eu faço isso, eu já sei que tá no meio. Então eu vou soltar de novo para que ele possa colar, ó, tá vendo? Fazendo um fundinho aqui. Na verdade fica parecendo um ninho, né? Agora, o que eu vou fazer? O fecho da fogueira. Eu escolhi uma tirinha vermelha, da mesma que a gente fez a fogueira. E eu vou fazer o espaço de um dedo, ó. É uma voltinha de um dedo. Eu vou enrolar ele todinho e vou colar a pontinha dele aqui, ó. Por que eu vou enrolar ele todinho? Para ele ficar mais firme, tá bom? Então, para ele não me dar depois o problema de soltar. Vou colar. Ele fica bem firminho aqui, ó. E vou esperar ele secar também. Vai ser o fecho da fogueira. Agora aqui, ó, para fechar a fogueira, eu já juntei todas as partezinhas. Eu vou alinhar aqui e vou prender com o anelzinho que eu fiz, ó. Tá vendo, ó? Mas tem que passar todos mesmo. Todas as pontinhas, tá bom? E aí, olha só o efeito que dá na nossa fogueirinha. Já vou te mostrar, ó. Olha que efeito legal na fogueira. Uhul! Se você conseguir ajeitar aqui, você pode trançar, você pode torcer, você pode deixar pro lado, você pode pôr mais para baixo, aí a fogueira fica um pouco mais espalhada. Você põe mais para cima, ela fica mais juntinha. Muito legal. Mais legal mesmo, sabe o que é? É você poder fazer a fogueirinha e dar de presente para alguém. Aí essa pessoa fala, ai, que legal uma fogueira. E quando ela abre a fogueira, haha, tem um doce. Pode ser uma paçoca, pode ser um pé de moleque, pode ser um doce de abóbora, pode ser um bombom igual aqui. Mas você pode usar a sua fogueirinha como uma lembrancinha também. Olha que legal. O que é legal de fazer festa é você compartilhar com alguém, não é só você sozinho, né? E ainda mais que quando a gente fala de festa caipira, a gente tá falando de festa, de família, de juntar as pessoas, de fazer uma fogueira, de dar risada. Nada melhor que dar um presentinho também, né? Tá aí a nossa fogueirinha, bem legal. E ó, o efeito dela, as cores, muito top, né? E quando abre, surpresa! Legal, tá aí pra vocês mais uma atividade de festa junina.